a él no le gustaba que le dijeran lo que tenían que hacer. De chiquito. No le gustaba. No le gustaba acatar órdenes. ¿A vos te gusta? ¿A vos no te gusta que te digan lo que tenés que hacer? Bueno, bárbaro. Pero eso es una parte. Porque ser líder es más complejo, le digo. Una cosa es que a vos no te gustan que a vos lo que vos tenés que hacer. Y otra cosa es saber decir a otro lo que tiene que hacer. No dejes que otros decidan por vos, le digo. E a gente viu o quanto esse cara é acima das estatísticas. Não tem a ver muito com números, né? Tem a ver com liderança, postura. O Sadak é um dos maiores líderes que eu já vi de um time, cara. Que cara bom, que filosofia de trabalho, que coisa incrível. É muito bom ver o cara falando. Cara, não existe ninguém igual o Sadak, cara. A energia especial, que ele passa, especial. Quando ele abre a boca e começa a falar, você sente que tem um negócio bem diferente dos outros jogadores, né? É especial. De hecho, el nombre de él, Sadak, viene de una palabra hindú. Es una palabra hindú que significa buscador. Eu acho que, como todo argentino, eu jogava futebol, né? Quando era criancinha, jogava muito futebol. Saía muito com o meu tio. Meu tio me levava muito para sair, né? Mas eu sempre gostei muito de ficar em casa jogando. A los dos nos gustaba jugar a juego de computadora. Siempre jugamos de chicos. Empezamos a jugar por ahí un poco de historia. Cuando éramos un poquito más grandes, yo ya tendría 10, 12 años, así que mi hermano tendría unos 9 o 10 años también en esa época. Siempre íbamos al mismo lugar, ya la gente ahí nos conocía, porque siempre íbamos lo mismo y íbamos un montón de tiempo. En esa época había una promoción de pagadas 4 horas, y al principio mi papá no nos dejaba 4 horas, nos dejaba 2, pero con el pasar de los meses, después nos quedamos 4 horas, 5 horas, los fines de semana, no los días de semana, no, porque teníamos colegio. Pero sábado y domingo, sí, íbamos 4 o 5 horas al ciber. Él se hacía llamar Fénix, cuando era chico. Y entrábamos y le decían, hola Félix, ¿cómo estás? Porque encima jugaba muy bien. O sea, estábamos jugando con chicos de mucho más grandes que nosotros. Nosotros teníamos usualmente los más chiquitos del lugar. Y a pesar de todo, nosotros éramos los que más jugábamos. Y bueno, llegó un momento que ya mi hermano jugaba mucho más que yo. Él tiene eso, tiene mucho reflejo. Siempre fue mucho. Es muy ágil, tiene mucho más reflejos. Y después, bueno, con el pasar de los años, cada vez fue jugando más. Hasta que después dejamos de ir al ciber. Y cuando nos mudamos a esta casa, les insistí a mis viejos para que tener uno de los cuartos solamente para las computadoras, para nosotros dos. Ahí yo lembro que en la época a gente tenía que compartir mucho computador. Entonces botábamos un relojinho pequeño que le marcaba una hora. Entonces a gente apertaba, hacía una hora, ahí cuando daban la hora trocábamos y jugábamos. Yo lembro que yo ficaba muy maluco porque mi hermano paraba el temporizador, ¿sabes? Ele achava que eu não percebia, mas eu percebia. Só que era muito criancinha. Aí eu ficava muito puto, muito puto, muito louco. O hermano jugava até um certo ponto. Ele seguia jogando. E já le empezó a agregar la noche. A todo esto había que contratar un servicio cada vez mejor de internet. Porque él me decía, no puedo jugar con la velocidad de internet, necesito más velocidad. No entendíamos esto de que estuviera todo el día jugando frente a la computadora. Digo, ese chico se le va a tener problema de vista, después va a quedar medio tonto. Mi mayor interacción era que lo llamaba para comer. Era un murciélago, no salía del cuarto. Lo llamaba para comer. Mati, está la comida. Ahí voy. Mati, está la comida. Ahí voy, me decía. Estaba con los auriculares, muteaba. Hacía así, ahí voy, y seguía jugando. Venía en una hora, la comida fría, ya comimos todo, puteándolo porque a veces no venía a comer. Pero esas eran mis mayores interacciones del día a día, en general.
hasta que se acordaba que había otra cosa fuera del cuarto, pero bueno, también fue parte de lo que lo llevó a ser lo que es hoy. Yo acho que en ese momento, acho que teré pasado, no sé, la 4 o 5 años solo jugando CS, ¿no? Até que lanzaron League of Legends. Aí isso foi outra parte da minha vida, né? Aí League of Legends, como muitos, sugou minha vida, minhas esperanças. E eu lembro que viciei muito no jogo. Sou amigo de Mati há muitos anos. Começamos jogando ao LoL, jogando bot lane, e lo conozco desde aí. Y un día me dice, che, Edu, ¿te animás a venir bot? Y yo te enseño cómo jugar support, yo quiero jugar a de carry, y empezamos a jugar juntos. Y jugamos por muchos años, ya te digo, mitad de temporada 2, temporada 3, 4, y vivíamos jugando dúo. Y la joda era, yo lo cuidaba a él y él carriaba las partidas. Y así subíamos. Yo quería entrar en algún chisme, ¿sabes? Solo que no sabía cómo, no sabía qué hacer, no sabía dónde jugar. Não sabia nada. Eu estava muito viciado no LoL mesmo. Aí eu lembro que tinha um papo com meu pai, que eu falava, pai, quero muito jogar esse jogo, mas eu sou ruim. E ele me falava, filho, desiste. Desiste de jogar esse, se você não consegue, não tem jeito, sabe? E aí chegou esse momento que eu terminei a escola, né? E foi como, putz, o que eu vou fazer da minha vida? O meu pai falou, você estuda ou você trabalha? Eu falei, não, vou estudar. Aí quando comecei a estudar, falei, não, vou trabalhar. Trabalhei 6 meses em um trabalho de vendas. Era tipo, como se fala, acho que é atacado, né? Quando você vende muito, assim. Estava num atacado de joalheria, sabe? E a gente tinha que estar em pé, eu ficava em pé desde as 9 até as 5 da tarde. Para quem não sabe, tipo, eu tenho o pé chato, tipo, o pé plano, né? E isso para mim matava, tipo assim, acabava comigo. Ficava minha perna toda dolorida. Era muito difícil. Acho que foi o período onde eu pior passei na minha vida, assim, fisicamente falando. Isso para mim foi... Sabe quando você tem essa experiência que você fala, tá, agora eu conheci o ruim, eu não quero nunca mais voltar a isso aí? Então, essa para mim foi essa experiência. É como que eu ia fazer o impossível para não voltar a fazer um trabalho desses, né? Chegou o momento, eu dije, bueno, terminaste el secundario, buscate una carrera universitaria, seguí jugando, pero buscate una carrera universitaria, porque no, es como que no le ves futuro. Bueno, de repente el tipo empezó a viajar, empezó a cobrar un sueldo, me decía, mirá en el hotel que estoy, entonces vos te dabas, yo me puse a investigar y bueno, me empecé a interiorizar para entenderlo, ¿no? Para ver qué de lo que, cuál era la vida que estaba llevando. Y nada, muchachos, en serio que les agradezco mucho todo esto, en serio, la oportunidad. Terminó para y yo falei, cara, voy a esperar o FPS da Riot, porque si, olha lo que hicieron con League of Legends, yo tengo mucha fe en ellos, ¿sabes? Que va a dar mucho certo. Só que yo no entendía nada de FPS, yo sabía jugar, sabía tirar. Era como qualquer cara, qualquer meninão da Rank. Disse, tirar, não entendo nada do jogo. Anunciaram um projeto lá. Louco. Muito louco. Eu lembro até agora, vi o primeiro anúncio, fiquei um hype, uma loucura. Nossa Senhora, falei, esse daí. Aí eu vou fazer minha história. Nuevamente, yendo juntitos, um atrás do outro, tratar de conseguir o intercâmbio. Temos a câmera que será destruída. A ver, Beru, que quer asomar, quer o pi. Começamos a jogar Latam. Deu muito certo. A gente começou a ganhar muita coisa. Muita coisa. Começamos a bater de frente nos caras, sabe? Tipo, em todo mundo. Não bater de frente, estávamos mais sentados todo mundo. Aí jogamos First Strike, jogamos todos os torneios iniciais da Riot. Ganhamos, acho que perdemos só um torneio. Não lembro qual camp a gente perdeu, mas perdemos um camp. Depois ganamos um monte. E esse camp que perdemos, saímos em segundo lugar. Ganamos um monte. Eu jogava com o NCR na época, Pule Ule, com a Guisé também. Depois disso, algo na minha cabeça bateu que eu falei, cara, eu tenho que ir pro Brasil. Não tem jeito, eu tenho que ir pro Brasil. Any given Tuesday, I'm
Não acha nada e o Sadak 5K, isso, manito! Joga muito, argentino, gente boa! Eu queria ir muito pro Brasil, sabe? E Saci foi essa mão estendida que abriu a porta para mim. Eu acho que tudo que a gente atingiu até agora, sem ser ele, a gente não teria atingido, mas nem louco, nem de doido. Acho que uma coisa que ele sempre foi muito bom, que ele entendeu de onde que eu saí, tá? O argentino que eu sou, sabe? Porque eu, quando fui para o Brasil, eu não era muito bom falando com brasileiro, sabe? Porque a cultura é diferente. Eu sempre fui uma pessoa mais direta. Eu não levava muito em consideração que quizás o brasileiro é um pouco mais emocional. Então, se você fazia um erro, eu falava, mano, você fez merda, faz isso. E aí o cara achou que eu xinguei a mãe dele, por exemplo, né? Aí eu sou assim, tipo, ele sempre foi muito paciente comigo nesse aspecto, de falar, pô, mano, não é assim, né? É assim. Tenta falar desse jeito. Mesmo que você esteja certo as coisas que você fala, tá falando errado, fala desse jeito. Ele me ensinou muito, sabe? E ele me ensinou muito também como ser um profissional, porque ele já foi um profissional muito mais tempo do que eu, querendo ou não. O meu único momento assim de profissionalismo foi no Paladins, quando eu tinha contratos, né? Mas ele já jogou num time e ele entendia muito o que era ser parte de um time. Eu acho que meio que todo pro player tem um bagulho com o Sad que é que pensa que ele é um pouco rabugento, sabe? Porque na live, no início, quando ele começou a fazer live no Brasil, ele acabava dando força na barra, sabe? Ele acabava xingando a galera e a galera ficava, nossa, esse cara é todo, todo chatão e tal. Então a primeira vez que eu tive, tipo assim, sabia que ia ter contato com ele, eu pensei, vixe, esse cara aí vai me taxar tanto, tá ligado? O time que chegou para mover multidões aí, a equipe da Loud vem aqui com tudo aqui para esse VCT, com aspas, o girador, temos o Les por aqui também, pancada e a dupla, né? Sadak e Saci são os jogadores da Loud. Eu não conhecia nada da Loud, eu não fazia nem ideia, né? Eu falava, Loud? Não, são uns caras muito grandes no Brasil que estão com joguinho no celular. Eu falava, ah, mano, pelo amor de Deus, eu queria ir para a MIBR, mano. Eu queria ir para a MIBR, porque, pô, mano, MIBR pica pra caralho na hora com essa tag, mano, grande, made in Brasil, você é louco, mano. Falei, mano, vamos para a MIBR. Aí eu assim falei, mano, peraí, vamos conversar com o Xian. Tipo, já estávamos quase fechando com. Acho que era com a MIBR mesmo que estávamos quase fechando. Aí só que assim falou, mano, vou falar com o cara, vou explicar as coisas pro cara, porque o Xian falou para ele para ver como que estava o cenário, né? Aí foi, tiveram vários papos, foi bem legal. Então, tipo, desde o primeiro momento, ele não foi aquele cara que, tipo assim, só chegou e disse, joga aí, tá ligado? Ele já chegou tentando me conhecer, ele já chegou tentando dizer qual que eu gostava de jogar, qual que eram os meus mapas. Ele tentava, tipo, ele já começou tentando conhecer tudo de mim, já perguntou sobre minha família, perguntando sobre tudo, sobre a minha vida. Isso é uma coisa que ele falou pra mim depois, que é, tipo, ele tem que conhecer o player fora depois pra conhecer o player dentro, sabe? O Sad, eu acho que a coisa que eu mais amo estar no time dele é a segurança que ele me passa, sabe? Porque ele é tão profissional, que eu sei que não importa os quatro jogadores que tiverem com ele, o time vai continuar sendo muito responsável, vai continuar sendo muito competitivo e nunca vai ficar pra trás, sabe? Te falei que eu gosto dessa vida de bandido? Eu gosto. Vos estás jugando con personas, le digo. No estás jugando, no son que son jugadores y la vida de ellos es perfecta. Cada persona es un jugador y cada jugador tiene su problema. Vos no sabés si este chico tiene problema con sus padres. Aparte, vos estás jugando con chicos de 17, 18, 20 años. No estás jugando con un tipo de 30, 40 años que ya tiene una vida hecha. Bueno, ese tema lo hablamos mucho. Lo hablamos mucho. Porque es importante para un líder, para un capitán, ver el lado de humano del equipo para triunfar después en el juego. Es fundamental. Volviendo a la época del LoL, ¿no? Teníamos como un grupo de 4 o 5 chicos y él siempre destacaba como líder. Cuando jugábamos era siempre shot caller y siempre tuvo este aspecto competitivo donde cuando las cosas no le salían como él quería, se frustraba. Pero sí, siempre fue carismático, siempre atrajo un montón de gente a su órbita y siempre de buena manera. Eu tive um processo muito grande para entender
que eu queria ser um líder e que é um líder, né? Porque eu, tipo assim, é o que falou meu pai, né? Tipo, eu sempre estava, queria fazer as coisas do meu jeito, porque eu achava que do meu jeito ia dar certo, né? E aí quando fazia do jeito das outras pessoas, às vezes dava certo e outras vezes não dava certo. Ou, sei lá, eu jogava com um capitão e eu falava, mano, eu não estou muito, tipo assim, não estou gostando muito das coisas que ele está fazendo, como está dirigindo o time. Então eu já tinha isso na minha cabeça. Só que passar de você ter uma noção de que é líder a ser um líder é muito difícil. Concentração, foda-se o que aconteceu, mano. Foda-se. Estamos aqui juntos. Se perdemos, perdemos juntos. Se ganhamos, ganhamos juntos. Para. Todo contra o mundo. Vamos, caralho. Eu acho que uma das coisas muito gratificantes é deixar a rapaziada com uma visão muito linda minha. Por exemplo, que eles me falam, cara, ele foi o melhor capitão que eu tive. Não porque ele matava 60 por jogo, mas era porque quando eu tinha problema, ele me escutou. Quando eu estava passando mal, ele estava aí. Quando eu não conseguia melhorar no jogo, ele me deu uma mão, sabe? Então, se tivesse que botar uma meta, seria isso. Continuar deixando essa impressão nas pessoas do meu redor. E a Laude levanta o troféu. A Laude é campeã do mundo, campeã do Champions. Não foi, olha, não foi o momento mais feliz da minha carreira, mas foi o momento mais gratificante. Acho que são duas coisas diferentes. Foi como, foi nesse momento como, carai, tudo que eu treinei valeu a pena, e ainda que valeu a pena, me deu uma vitória a nível mundial. Ou seja, literalmente nesse momento eu fui o melhor jogador do mundo, sabe? De todo mundo, do mundo inteiro. Eu fui um jogador indiscutível nesse momento. Mas eu acho que o destaque para mim vai ser o Sadak, porque ele vai ter uma grande responsabilidade em poder ensinar eles e, sabe, mostrar o caminho certo. O forte dele lá, os caras da Ragol. Os caras da quê? Os caras que eram fortes. Eu acho que eu fiz um bom trabalho gerando um bom ambiente para eles. Quizá isso é o diferencial um pouco, porque eu sempre falo o seguinte para os meninos. A base de um time, querendo ou não, é o respeito, né? É a empatia. O respeito e a empatia, essas duas coisas. Se você perde um, você perde o outro, automaticamente. Então, é muito difícil você ter que lidar com pessoas como se fossem robôs, como se fossem que não têm emoções, né? Então, o meu trabalho, eu acho que passa muito por aí. Passa por ser esse cara que manter as pessoas unidas, sabe? Não é tanto por fazer que a pessoa jogue melhor ou mate mais, porque isso é individual mesmo. Mas se eu vou estar lá para te ajudar, oh, você jogou bem, mano. Vamos melhorar aqui. Vamos fazer isso aqui. Vamos fazer isso aqui junto. Eu vou te ajudar, entendeu? Eu acho que essa é um pouco mais da base que eu dou. E por isso que os meninos conseguem se sentir em um ambiente o suficientemente cômodo como para performar melhor. E isso faz que automaticamente eles veem que estão performando melhor, estão em um ambiente da hora, eles querem jogar mais. Eles querem fazer isso que eles amam. Eu senti que o ano, dada a situação que o ano, tipo, que dada tudo o que aconteceu com nós esse ano, eu acho que foi um ano muito bom para nós. Ganhamos o VCT, chegamos no Japão, chegamos terceiro no Mundial. Cara, eu vejo o ano como um sucesso absoluto, sabe? A gente perdeu duas peças e mesmo assim conseguimos chegar até onde a gente chegou. E não é uma coisa fácil, sabe? Consegui pelo menos forçar o meu time. Nossa senhora! Sadak entendeu ali, arriscou no lugar certo. E agora, Sadak de novo! Olha o Manito, vai aprontando, hein? Não encontra mais o abate agora! É um X1 sem informação! Fica de novo, tenta se esconder! Já sabe de onde veio o Victor! Tem a oportunidade de voltar, Sadak! Vamos ver, faz a popada, entendeu? Ele viu de novo, tem toda a informação que precisa! Já levou 4, vai pro Ace, Sadak! Uma máquina!
Algo lindo que yo escuché es que le dicen manito. Yo lo escuchaba en el chat, leía en el chat cuando jugaba los torneos. Manito, ¿qué es manito? Le digo. Hermano, ¿no? Es hermano. Sí. Y eso a mí me gustó porque yo digo, mirá que, cómo lo tratan. Después está Sadachi, ¿no? Sadaki, le dicen así. Una de las cosas que me siento mucho orgullo es poder llevar o nombre de manito mismo. Porque lá, quando eu comecei a jogar mesmo no servidor brasileiro, estava muito popular chamar os caras de boludo. Tipo, o brasileiro chamando o argentino de boludo. Boludo é meio pejorativo, dependendo de quem fala para quem. Não é como, não é algo universal. Não é como falar de irmão, sabe? E manito sai daí, tipo, era manito, né? Tipo, manito. E eu gostei muito que a galera começou a tratar com mais respeito todo mundo entre eles. O que eu acho meio bizarro é que o brasileiro fala, não, a gente só gosta de dois argentinos, o Messi e depois vem você. Fala, não, beleza, né? Beleza, isso daí, vambora. Estar em uma lista assim, junto com o Messi, mano, para mim é sucesso, entendeu? Para mim eu fico muito feliz, sei lá. Bom demais! Mas é isso assim, tá de volta, será que vai lançar, mas ele ficou cego, ele passa o portal, ele empurra o uniforme de lá, vai enfrentar mais um gol, Sadaki! Manito! ¿Qué se fez, mi amigo? Cuando hablamos de la cultura brasilera, a él le gusta mucho la alegría. Me dice, papá, acá tienen, nosotros festejamos 4 fiestas en el año. Ellos festejan un montón. Me dice, tienen un montón de eventos para festejar. Aparte, los eventos duran un montón de tiempo. Acá duran 2-3 horas. Ustedes creo que pueden estar mucho tiempo. Y eso le gusta. Eso le gusta. La comida aquí es maravillosa. Yo nunca comí arroz y feijão. Nunca na minha vida. Vim aqui, arroz e feijão, com um franguinho, com uma proteína, uma saladinha. Então, sei lá, mano, eu sou muito abençoado por estar aqui também, sabe? E eu amo muito o Brasil mesmo, sabe? Tudo que representa, o que representou na minha vida. A minha esposa brasileira, né? Que mais eu posso falar? Verlo a él feliz es la mayor felicidad que nos puede pasar a nosotros. Saber que él está alcanzando lo que siempre quiso. Y le falta, porque en esa cabecita hay mucho más todavía. Y él ama lo que hace. Creo que eso es lo más importante. Ama lo que hace. Y eso lo transmite. No es solamente un juego para Mati. Es mucho más que un juego. Él tiene la camiseta del país que representa y lo hace de corazón, no es ficticio, lo lleva en el alma. Competir siempre fue parte de mí, de quien que yo soy, ¿entendió? En el sentido de que competir me trouxe o amor, competir me trouxe frustraciones, competir me trouxe crisis existenciais, me trouxe muchas cosas de las cuales yo aprendí mucho mesmo. Então, a minha vida se baseia na competição. Competir é a minha vida. É isso que é a minha vida. We came from the